De volta com Baiana. Olha, você que me acompanha deve se lembrar que ontem nós mostramos aqui uma moça que procurou um médico por problemas de obesidade e o médico disse a ela que a receita era cadialina. 7 cadeados, um para botar na boca, fogão, cozinha, geladeira, etc. Hoje eu fui falar com esse médico, eu fui atrás dele, você vai ouvir daqui a pouco o que, que ele disse. Daqui a pouco você vai ver. Sério, o senhor acha que a recomendação deveria ser cadeado? Eu não recomendei cadeado, eu fiz linguagens figuradas. Então o senhor considera que deu um bom atendimento para essa paciente? Deu um bom atendimento, né? Então o senhor não se arrepende de nada do que disse a ela? Nenhum, de jeito nenhum. A entrevista completa, a justificativa desse homem, você vai ouvir daqui a pouco aqui no Bahia Noir. A gente foi até lá, conversou com ele. Ele vai explicar por que, que ele receitou cadeado para uma pessoa que tem problemas de obesidade. E ela está aqui. Ela vai ouvir o que ele disse. E depois você vai ouvir a resposta dela. Você observa. Bota aí esse trechinho de novo da entrevista. Dá para a gente ouvir de novo o que ele disse. Diz que não se arrepende de nada do que disse a ela. Não se arrepende de ter recomendado o que ele recomendou, que segundo ele foi linguagem figurada. Ali tá aí o trechinho, dá pra gente ouvir? O pessoal consegue? Dá pra rebobinar aí pra gente colocar de novo? Volta aí a fita que eu quero mostrar o que ele disse. E aí você de casa que vai julgar, não sou eu não, viu? Bota aí, coloca aí. Diante de uma paciente dessa que tem um problema psicológico sério, o senhor acha que a recomendação deveria ser cadeado? Eu não recomendei cadeado, eu fiz linguagens figuradas. Então o senhor considera que deu um bom atendimento pra essa paciente? Deu um bom atendimento. Né? Então o senhor não se arrepende de nada do que disse a ela? Nenhum, de jeito nenhum. Daqui a pouco a entrevista completa com esse médico. A Adriana está aí. Diz que vem ouvir a entrevista dele também. Você vai ver ao vivo a reação dela. Você vai ouvir o que é que ele foi, por que que ele recomendou cadeado. Ouviu aí na sonora que ele não se arrepende de nada do que disse e que acha que deu um bom atendimento a ela. Você vai ouvir daqui a pouco tudo que ele falou, a entrevista completa, e aí você vai entender por que que ele está dizendo isso. 12:09 agora, daqui a pouco também os detalhes sobre este delegado, mais um policial morto na capital baiana. Plantonista da Delegacia de Furtos e Roubos de Veículos, ele foi assassinado na madrugada de hoje, não resistiu. Olha aí, esse é o delegado. Esse é o delegado que foi assassinado, Eduardo Rafael Lima. Olha aí, os moradores do bairro do Barbalho, aqui em Salvador, estão assustados com a brutalidade desse crime que aconteceu entre ontem à noite e a madrugada de hoje. Olha aí, Eduardo Rafael de Lima, 35 anos. Parece que ele estava chegando em casa, foi na porta de casa que ele foi baleado. A polícia não sabe se esses dois homens armados que chegaram a pé anunciando o assalto mataram ele porque identificaram que era um delegado. Se ele reagiu ao assalto ou o que de fato aconteceu, se foi uma execução mesmo. Foram até a casa dele e efetuaram os disparos. Ele foi atingido no peito, na barriga, uma das pernas. Mesmo ferido, esse homem caminhou até a esquina do prédio, pedindo socorro, caiu no chão. Então, homens da polícia aí, ó. Olha o momento em que ele foi sendo levado para o Hospital Geral do Estado. Foi onde ele passou a madrugada, sob a vigília de colegas preocupados com o estado de saúde dele. Esteve a madrugada aí, passou por uma cirurgia para retirar as balas. Infelizmente, não resistiu. Policiais encontraram uma arma calibre 38 com a numeração raspada, que pode ser a arma usada pelos bandidos, que fugiram levando o carro do delegado. E supostamente também levaram as duas armas do policial. Ele foi encaminhado em estado grave para o HGE, como eu falei. Passou por cirurgia, infelizmente não resistiu. Caiu mais um delegado de polícia, mais um policial civil assassinado no nosso estado. E na porta de casa, Calil. Tem alguém seguro nesse estado? Boa tarde. Boa tarde para você, Jéssica. Um abraço para o telespectador do Bahia no Ar. Eu, particularmente, estou muito triste com essa perda aí para
para a sociedade baiana, para a polícia baiana. Era um amigo pessoal que eu tinha, Eduardo Rafael, grande delegado. Conhecia ele há uns 4 anos, quando nos encontramos no GERC, onde foi que nós conhecíamos, começamos um relacionamento de amizade. Depois ele foi para furtos e roubos, passagem também pela 11ª Delegacia e, por último, na Delegacia de Repressão a Furtos e Roubos de Veículos. Delegado tranquilo, delegado operacional, mas que infelizmente foi vítima da violência que ele combatia. Um grande delegado de polícia, não é porque perdeu a vida, mas sempre achamos isso dele. É um delegado que sempre ia para o front. Mas foi uma comoção muito grande, né, Carlinhos? Exatamente, é muito porque terrível. Ele era amigo de todos, ele era amigo de todos, sempre recebeu bem a imprensa, muito tranquilo, nunca alterou a voz com nenhum policial, nem com a gente, nem com nenhum acusado, sempre tranquilo. Agora, a informação que eu tenho, Jéssica, é que o delegado teria reagido ao assalto e que os homens efetuaram os disparos com uma arma. É um revólver calibre 38 que posteriormente foi resgatado pela polícia com a numeração raspada. E os bandidos levaram as duas armas que o delegado tinha no momento em que chegava em casa. Então não foi uma execução, não teria sido. Segundo as primeiras informações, não foram até a casa dele para matá-lo. A priori não, seria um assalto simples. Os bandidos queriam o veículo do delegado na região do Barbalho. E após anunciarem um assalto, entraram no carro e o delegado, acho que deve ter pensado que poderia morrer, decidiu reagir, mas os bandidos estavam bem armados. E aí deflagraram 5 tiros e 3 atingiram o delegado, sendo um no abdômen, outro no tórax e outro tiro em uma das pernas. Ele chegou a ser levado para o HGE, conforme a gente mostra aí nas imagens, o momento em que ele recebe aí os primeiros atendimentos. Hoje pela manhã, familiares entraram em contato com a Polícia Militar e também com a Polícia Civil para que voluntários aparecessem no HGE para a doação de sangue, qualquer tipo de sangue. Mas, infelizmente, ele não resistiu e acabou morrendo. É uma grande baixa para a polícia. Agora, fica o alerta. Um delegado de polícia executado, morto, por causa dessa violência, desse assalto. Eu tenho dito no programa Sociedade Alerta, que eu faço na Rádio Sociedade às 16h, que às vezes a polícia passa uma sensação de que está sedada e que o bandido está se articulando. E a gente vem chamando a atenção do secretário de Segurança Pública, vem chamando a atenção da Polícia Militar, do Coronel Castro, para que medidas mais fortes sejam feitas, sejam dadas, para que se combata de frente essa violência. Infelizmente, é o que a gente está vendo aí, um delegado que combatia a violência foi vítima dessa mesma violência, Jéssica. Pois é, então, olha, a polícia está investigando o assassinato desse delegado. Ele foi morto no bairro do Barbalho, aqui em Salvador, baleado na madrugada de ontem para hoje, morreu no final da manhã. Acompanhe na reportagem. A todo momento, os familiares do delegado Eduardo Rafael de Santana Lima buscavam informações sobre o estado de saúde da vítima. Na emergência do Hospital Geral do Estado, eles se consolavam com abraços. Não paravam de chorar. Sobrinhos, irmãos, amigos, de tão abalados com a forma brutal do crime, preferiram ficar em silêncio. Eduardo Rafael, de 35 anos, foi operado na madrugada desta quinta-feira. Depois da cirurgia, o delegado ficou aguardando uma vaga na UTI do hospital. Mas o delegado não resistiu. A morte dele foi confirmada no fim da manhã desta quarta-feira. Eduardo Rafael foi atingido no peito, na barriga e na perna quando chegava em casa. Segundo a polícia, 2 homens armados abordaram o delegado na noite dessa quarta-feira. Mesmo ferido, a vítima andou até a esquina e pediu ajuda. Logo depois, a polícia encontrou um revólver com numeração raspada, que pode ter sido utilizado pelos assaltantes. Os criminosos fugiram. O automóvel do delegado, levado pelos bandidos, foi localizado na manhã desta quinta-feira. O carro estava no bairro da Boca do Rio, em Salvador. Agora está no pátio da Delegacia de Repressão a Furtos e Roubos de Veículos, onde foi realizada uma perícia. A mulher do delegado esteve na delegacia, mas não quis falar com os jornalistas. Olha aí, 35 anos de idade, delegado de polícia morto na porta de casa.
tentou ainda pedir socorro, chegou ao hospital, passou por cirurgia, infelizmente não resistiu aí aos sentimentos aos familiares, os colegas, viu, os policiais que estão na manhã de hoje enlutados por conta dessa perda do Eduardo Rafael Lima, de 35 anos. Olha aí, a comoção, foi uma comoção muito grande, gente, a informação chegou aqui, os policiais ficaram de vigília a madrugada inteira aí acompanhando as informações do estado de saúde dele. Hoje de manhã aí a comoção muito grande dos parentes, dos amigos que foram buscar informações sobre ele, infelizmente ele não resistiu. Olha aí, Diego Barros esteve acompanhando. Olha isso, aí foi a chegada, foi logo quando ele chegou ao hospital, socorrido aí, às pressas, e infelizmente não resistiu, e essa perda aí para todo o estado da Bahia de mais um delegado de polícia. Meio-dia e 18, olha, hoje eu fui atrás do médico. Ontem, uma paciente esteve aqui, disse que foi, se sentiu humilhada por um médico, que recomendou cadeado na boca para tratar da obesidade. Hoje eu fui procurar esse médico. Coloca aí a busca ao médico para saber o que, que esse homem vai dizer. A gente está chegando aqui nesta sede da Fundação José Silveira para ver se consegue encontrar o doutor José Soares, que atendeu a Adriana. Vamos lá. Oi, bom dia, com licença. Eu estou procurando o doutor José Soares Menezes. A segurança, onde é que está a segurança? Aqui, né? Obrigada. Vamos tentar encontrar, ver se ele está aqui. A gente recebeu a informação de que ele está aqui, trabalhando hoje. Ver se a gente consegue falar com ele. Bom dia, eu estou procurando o doutor José Soares Menezes. Tá bom. Trabalhando hoje? Não tem problema nenhum. A gente vai arranjar. Você já falou com a Mônica? Já falei com a Mônica. Eu vou falar com ela só para autorizar. Eu vou te levar também. Você aguarda só um pouquinho aqui, Fernanda? Obrigado. Obrigada. Olha, ele apareceu. Ele soube que a gente estava aqui. Apareceu. Parece que vai falar com a gente. Vamos ver se a gente consegue saber o porquê que ele fez isso com a paciente. Vamos agora ver se ele consegue atender a gente. Vamos ver o que ele tem a dizer sobre esse caso. Tá, vamos conversar. O senhor que é o seu José Soares Menezes, né? Prazer. Posso me sentar aqui, seu José? Daqui a pouco você vai ouvir o que ele disse. Eu perguntei a ele, é verdade que o senhor recomendou cadeado? Eu perguntei a ele, é verdade que o senhor disse que ela bebesse água segunda, quarta e sexta e terça, quinta e sábado jejuasse? É verdade que essa moça foi constrangida, humilhada? Você vai ouvir o que, que esse médico disse. É que ontem eu deixei o microfone à disposição, hoje vocês viram, eu fui atrás dele para ouvir o que ele tem a dizer. Olha, é ele aí, ó. Seu José Soares Menezes. Ele atendeu a nossa ele equipe. Ele apareceu. Ele soube que a gente estava aqui. Pois apareceu, que já é um bom sinal. Ele quis prestar esclarecimento sobre o que essa moça veio aqui dizer. Isso aí, a gente chegando, o pessoal agradece, viu, o pessoal da Fundação José Silveira, que não tem nada a ver com essa história. É uma instituição seríssima. E eu agradeço o atendimento. E seu José hoje falou com a gente. Daqui a pouco você vai ouvir o que, que esse médico fala.